Depois. Ela vai gravar o vídeo, não sabe nem o que ela vai gravar. Esqueceu? Ignorando o meu namorado, marido. Namorido? Não sei o que que ele é meu. Por 24 horas que não serão 24 horas e sim alguns minutos. Por quê? O homem chega. Eu vou falar como é que ele chega. É. Vai lá, vai a apresentação. Eu tô andando de preto e faço com minha mãe branquinha, que já não é minha irmã, branca de caramelo. Ó, já tô chegando. Apresentação dela. Acabado. Ô, nega, eu vim tomar um banho. Faça um negócio pra comer que eu tô morrendo de fome. Morrendo de fome. Tô morrendo de fome. Não comi nada o dia inteiro. Tô sem comer nada o dia inteiro. Ah, não é eu. Não pode esconder o glamour. É. Vou tomar um banho já volto. Não aguento nem subir as escadas. Ô, nega, me carrega lá pra cima. Só falta pedir isso. Só falta isso. Então, ele chega, literalmente, parece... Peraí, agora sou eu. Voltou pra mim. Pelo amor. Ele literalmente parece que tá morrendo. Aí, eu vou, faço uma surpresa, assim, apareço no meio das gravações, um dia, assim. Cara... Ele só bota a galera pra trabalhar, ele só fica na câmera. Né? E aí... Se eu não tivesse ido pra caverna ontem, ele tinha chegado em casa e ele ia dizer assim, ó. Todo esse drama. Trabalhei o dia inteiro. Vi 4 vídeos. Eu escavei. Eu pulei na rampa mortal. Eu andei na lama. Eu fiz trilha. Eu não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Vai olhar o vídeo. Ele foi o último a pular na rampa mortal. Então, ele quase não passou frio. Né? Ele não escavou, ele botou a galera pra escavar e tirar terra pra ele. Então, ele não cansou. Ele fez trilha de mini moto que não durou 5 minutos. E, tipo... Mas ele tá morto, ele fez muita coisa, entendeu? Então, eu não vou conseguir ignorar por muito tempo que ele fica enchendo o saco. Né? Ele chega em casa e ele inferniza. Fica enchendo o saco. E aí, tipo, eu vou ficar sentada aqui. Ele vai pedir um. Ele vai descer, vai perguntar de novo, vai cobrar. Aí vocês vão ver o que vai acontecer. Ele vai surtar. Vai pegar a chave do Camaro e vai dizer que ele vai sair. Então, deixa muito like nesse vídeo. Se inscreve nesse canal se você não for inscrito. Me segue aqui nas redes sociais pra ficar sabendo de tudo muito antes que no YouTube. E segue o vídeo. Vamos esperar o bonito chegar 2000 anos. E se ele vir, né? Não, ele vai vir.
ele vem, ele tava tomando café. Porque ele queria vir tomar café na casa. E eu, ó, facas tramontina. O dia que limpou a casa. E ele tava na praia, tudo cheio de areia. Nossa, que bonito. Ah, ele vai chegar morto hoje. Vai, hoje ele torrou no sol. Nossa, sobrevivendo. Ele foi fazer um sobrevivendo. Ah. Ele tá muito cansado, sem falar que ele tá com o braço fraturado. É. É, vamos esperar então. Vamos esperar! Galera, ele chegou. Não sei se ele tá sozinho, eu acho que não, porque os pra mim pegar os bagulhos, né? Uhum. Ó, você ignora, eu ignoro. Qualquer coisa, você tá me gravando fazer comida. Sim. Nem vou responder ele. Não, não responde. Vou limpar a câmera aqui. Cara, só reclama. Só um minuto. Aí eu quero pegar a cena, né? Não sou nada, deixei ele no vácuo. Aí eu fico rindo, peraí. Não ria. Que absurdo! Não vai rir, cara. Cara, eu vou te bater. Tá bom, eu vou parar. Acabou com o gato. Agora começa o gato, acabou com o gato. Gato! O pior é que eu também vou começar a ficar dentro. Tá vindo, tá vindo. Não, não responde. A boca, gato! A boca, tem comida aqui, ó, tá tudo cheio, cara. Meu Deus, que gato que resmunga. Deixa eu tirar. Pior que vai ter que dar o capacete deles ali, eles não sabem onde é que estão. Não responde. Putz, eles não vão achar nunca. Eu ia temperar o frango, agora não sei onde é que tá o frango. Pois é. Bota na cara, bota na cara. Para onde? Tem que ter limão aqui, não tem limão pra temperar o frango, né? Pois é. O que será que eu podia temperar o frango? Não sabe inventar alguma outra coisa? Eu usei o último limão pra temperar. Sério? O frango. E agora? Falei que temperar o frango sem limão, né? Não vai dar pra temperar o frango sem limão. Tô me segurando. Frango sem limão. Com azeite. Porque nós é fitness. Aham, só que não. E temperinhos prontos. Que alho azeite. Com açafrão. Que azeite bonito. Franguinho e alho com açafrão. Porque nós é diferenciado. Só não tem limão. Como é que faz agora? Hã? Como é que faz agora? Agora tem que pegar o frango, fatiar o frango, ah, deixar ali logo, e temperar o frango. Fala logo o que vocês fizeram. Vocês estão... Será que eu faço o franguinho grelhado ou será que eu faço o franguinho assado? Grelhado, né? Grelhado, será? Ou assado? Vem com o jeito que o Anthony gosta. Aham. Vamos perguntar pra ele. Vamos perguntar pra ele. Gosta de mulher? Aham. Mais pro fogo. Ô, André. Eu tô me segurando. Qual o... Ele já tá louco. Eu só quero saber. Eu vou te fazer perguntas. Se eu vou te chegar aqui, você ignora. Ele também. Qual tipo de frango que você mais gosta, filho? Você gosta de franguinho assadinho? Franguinho fritinho? Grelhado, como? Grelhadinho. Tá, mas o jeito que você gosta do franguinho? Frango. Tá, mas assado, grelhado, fritinho? Assado? Tá, beleza. Fecha a porta lá, café. Aí. Fecha a bolha. Fecha a bolha aqui. Falou? Você vai comer feijão com esquentar o feijão? Vou, também? Vou comer. Você vai também? Não posso comer feijão muito tarde. Não pode comer feijão por quê? Porque a barriga fica só grávida. Nada a ver. Será que já coisou? Nossa, muito tempo, né? Você tá colocando aí. É porque tá congelada, meu Deus. Tem alguma coisa que eu coloquei aqui? Tiração, né?
Tá, daí vai ser um franguinho com feijão e arroz? Não sei o que tu acha. Frango com arroz? Eu ia fazer estrogonofe, né? Mas será? Aí a mãe fez feijão e estrogonofe comigo. Acho que deixa estrogonofe. Feijão pra amanhã. Ah, dá como também. Estrogonofinho hoje. Dá também. Né? Estrogonofe com feijão. E que não. Isso não vamos ligar já também? Tá, vamos? Mesmo, né? É, fazer comida, fazer um... Aproveitar, né, que estamos sozinhos, aí de boa. Aí treinar. Enquanto eu treino, aí você vai assistir uma coisa. Aham. É, né? O que eu ia fazer? O que eu ia fazer? Meu Deus do céu, não precisa nem brincar. Ficou louco, ai, meu Deus. Eu fiquei na fratura. Doeu. Vem aqui. Não dava, viu? Ele é desesperado pra atenção. Trabalhando o dia todo. Sai fora, vai. Sai fora. Ai, meu Deus. Cute, cute. O que tu falou? Não, não dá pra ignorar 5 minutos, viu? Agora ele vai ignorar nós. Aham, uhum, viu o que ele faz? Ignorar 5 minutos, ele vai lá brincar a moto. Você sabe brincar? Tá zoando você? Legal. É legal, velho. Vocês... Sobrazinho? Dá beijo, mãe. Vem aqui. Tchau. Não, não tá brincando! Mas tá brincando você! Melhor do que não vou soltar. Oh, volta aqui agora no pé, que ele é violenta ela. Ah, violenta. O que vocês querem? O que vocês estão fazendo? Eu já pensei que você estava fazendo merda lá com o meu carro. Nossa! Claro, meu carro tá coberto, nunca ninguém come. Eu fiquei ignorado. Vocês lavaram você... meu carro? Não, imagina você tentar ignorar ele por 24 horas. O que ele nossa! Vai fazer? Ele ficar escutando meu berro. Não aguenta, né? Não, não aguenta. Não é ignorado, né? Não sei o que vocês estão fazendo aí. É, não, eu tô gravando um vídeo e a função era te ignorar. Tu vê quanto tempo ia durar? Quanto tempo eu ia conseguir te ignorar? Deu 5 minutos. Demorou 5 minutos. Pô, cheguei com fome. Nossa, acabou de tomar café lá embaixo. Eu tomei café, eu não tomo café. Aham. Uhum. Uhum. Tá bom. Meu Deus do céu. Eu vou dar uma olhada de camada, acho que eu... Ah! Eu conheço ele melhor que a Paula minha mão. Cara, eu conheci ele melhor que eu falo na minha mão. Pô, de Jota, né? Tudo que eu falei no começo do vídeo, ele fez tudo, né? Sim, pior que falou. Um pouco da ordem, mas fez tudo. Pá, eu posso escolher, né? Tá. Eu posso fazer. Vai trabalhar, vai tomar banho, vai fazer. Não, vai tomar banho. Assim. Não vai... Jardim. Galera, vocês viram que eu conheço ele melhor do que ele mesmo, ele né? Mesmo. Tudo que eu falei. Porque eu esqueci da moto. Então a gente tinha achado aqui. Verdade. Esqueci desse detalhe que ele ia vir pra cá. Nossa, quando ele virou as costas e veio em direção pra cá, eu já imaginei. Pode vir hoje, na hora. Aí não tem como ignorar, porque senão ele fica surda. Não é, não para. Daí tem que sair pra rua, daí o vídeo não vira, porque tem que ter ele no vídeo, né? Ah. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou tentar fazer esse vídeo um dia inteiro. E tentar aguentar o dia inteiro ignorando ele. Desde a hora que eu acordo até a hora de dormir. Se eu sobreviver, eu volto sobreviver, pra contar. Exatamente. O vídeo sai. Então, se você não for inscrito, já falei, se inscreve. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, valeu. Tchau. Tchau.